Caiu na academia o negócio? Mano, tá doendo demais. Olha o tamanho do ombro. Deslocou o ombro, mano. A serpente tá saindo. Cláudio Alencar. Fala para o Fer fazer streams animados igual as suas. Fer, faça streams animados igual as a mim. Quando vai ter prata global de novo? Eu parei, isso aí era coisa que queria ensinar os outros a jogar. Eu tô nem aí, quero que vocês se fodam. Se você ficar ensinando muito, vocês vão entrar no meu lugar. Farizão, você joga muito, irmão. Isso é só uma fase, confia no verdadeiro. Abraços. Que fase, mano? 17/5, pai. Você tá assistindo o jogo que eu tô assistindo aqui? Hã? Você tá? Tá de brincadeira, pai? Que fase. Tava cansado? Vamos lá. Cara, que foi o cara que me matou, velho? Não! Não! Não pode dar TK no começo do round, mano. Você conhece a piada do pônei? Não, pônei eu. Eu tenho um probleminha. Puta que pariu, moleque. Que piada horrível, cara. Tem a casa, sapão. Vou ficar atrás do Bida aqui, hein. Redondo. Diana, saudades das festinhas de ontem. Diana, se você fez festa, o problema é teu, cara. Eu não participei dessa porra, não vem tentar me incriminar. Puxa, a festa é tua, a vida é tua. Faz o que você quiser. Cuidado, sobe, tomar drink no copo dos outros, que pode ter drogas. Só isso que eu falo. Profundo? Boa tarde, galera. Pra que ser global, carai? Por que que nós queremos ser global? Eu vou te explicar pra nós ser global, cara. Você tá entendendo? Você tá entendendo pra nós ser global? Que pergunta é essa, cara? Eu vou te explicar agora, velho. Nós queremos entrar no servidor, cara, e se sentir acima dos demais. Queremos menosprezar nos menos esquilados. Queremos zoar os P90. Queremos acabar com a raça das águias. E queremos espancar os ouros. Por isso nós queremos ser global. Pra pisar na cabeça de jogador ruim de CSGO brasileiro. Por isso que nós queremos ser global, cara. Tô de brincadeira. Pergunta idiota, condenância zero, velho. Tudo que importa na nossa vida é ser global. Parezão, dá umas dicas para o meu amigo Fred, para ele parar de usar P90 como arma principal. Não pare, cara, continue. Ah, o jogo é seu, você que pagou o CSGO, ninguém compara com tuas contas, compra o que você quiser. Mano. Satisfação aí, ó, me curvo diante dos meus viewers. Eu me curvo diante dos meus viewers. É isso aí, mano, muitos viewers. Muitos views, valeu rapaziada. Me curvo diante de vocês. 1 da manhã, só vagabundo online. Só os desempregados. Só os doidos da cabeça online nesse horário. É isso aí. Eu gostaria muito, galera, que eu abri live mais cedo, mas mais cedo a gente treina, entendeu? E qual será que foi a música que o Wesley mandou? Vamos ver se tem tudo a ver com a stream hoje aqui ou não. Vamos ver já. Resolution, fala, é normal ter CC no cu. Tipo, não é cheiro de bosta, é CC mesmo, tá ligado? Quando vou trampar, tenho que passar Old Space no cu. Que é isso, Resolution? Que papo é esse, meu chapa? Ô, respeito na stream aqui, mano. Música, o poderoso chefão Fallen, boa. Aí, Fallen, sou o Ricardo da música Puta Trigger. Mais uma vez, obrigado por colocar no seu vlog. Sou teu fã, grande Ricardo. Tamo junto, meu querido. Tamo junto, Ricardo. Easy Oraco, valeu pelo sub, tamo junto. Raif, Farizão, minha namorada é muito sua fã, manda um beijo pra ela aí. A Paula Tejano. Eu tenho probleminha. Parece que não achou lugar, velho. Tem que achar um lugar nós mesmo pra jogar, mas é. Tá que pariu, moleque. Não tem nada pra fazer não, porra. Valeu a toda essa galera que mandou mensagem, tamo junto demais aí. Obrigado pelos subs, cara, vocês são foda. Lembrando a todos que vamos ter um sorteio agora pro subs, uma facola aqui. Tá, o meu time agora é eu, Mou, Destiny de novo. Tua irmã, aquela cachorra. Boa noite, Parizão. Boa noite, Pedacim. Como é que você tá, meu querido? Vamos aí, a gente sabe que foi uma piada de mau gosto. O Félix, eu acho que é o. Bora, calma aí. Tá bom, Showtime, não vem causar não, que sua irmã tá mandando nudes. Olá! Alvo! Olha o TechPix no fundo, a máquina lavar roupa. Pegou um GWP, C4 upada. Bem-vindo a Playson. Opa, puxou. Ah, pera aí, colante do KNS na ponta do WP mandando link pra mim. Vai mandar a porra, da sua jogada pro KNS, caralho. Tá de brincadeira, tá com o sticker do KNS na sua arma, porra. Cheio de sticker do Fallen lá. Mais de 5 meses na conta.
2 títulos na conta? Você vai colocar com o signo do QNS? Vai te fuder, rapaz. Vai mandar a porra do link pra ele, então. Hã? Tá de brincadeira? Catec Pix ainda? Vou deixar rodando, tá? Mais uma vez, por favor. Olha, olha a boquinha dele. Na moral. Que é isso, cara? Ele pega aqui, olha o tique que ele tem. Não tem que ir. Ele pegou aqui. Olha a terceira aqui, ó. Para tudo, Godô. Janelão, hein? Ai, meu Deus. Ele faz boa força pra ti. Tô morrendo, velho. Tô morrendo. Vou pôr de novo aí pra rapaziada. Papai de angulo. Cuidado. Muito da hora quando veio. Puta que pariu, moleque. Janelão, hein? Puta que pariu. Cara, já foi. Opa, o Thiago também aqui, ó. Ah, tá com o mouse bang, crap. G Fallen já, mano. Show de bola. Pagou 100 conto nesse aqui. Sem conto, só pela marca. Yeah. Muito bom, cara. Show de bola. Gabits DJ, é nóis, verdadeiro. Tamo junto, cara. Pop fresh, vida. Boa, vida. Come em cima, como se fosse um bolo. Nada. Guardian Work Fallen. Nossa, puta em cima. Uma pra cada. Mais uma. Nossa! E é só highlight, hein? Fez mocar uma tapete agora? Ramp, out. Oh, one side. Oh my god. Oh meu Deus. Boa. Por que eu tô entrando tiro assim? Porque teve uns desgraçados no chat que fizeram jogar 0.6. Eu tô cantando ferrada calibrada no cérebro. Quase, mano. Vou lá no tapete novo, hein? Go over me, Ram, please. Wow. Tchau. Cara. Thanos and Dor. Vamos, Spaceman. Não esperava mais um ali, galera. Essa é a grande verdade. Nossa, que quicks. Strafe bala. Nice. Check everything first. Over me. You guys have flashes? What? One more banana. What? Good day, bud. You legal. Jogou demais o Pelhão. Vagabundo, se não tá sendo aprovado, devolve a grana dos caras, cuzão. Pega seus 2 contos e vai limpar sua bunda, rapaz. Você acha que eu tenho que ficar fazendo satisfação, doação? É pra quem quer dar de coração, irmão. Quer comprar serviço, vai comprar alguma coisa na Casa da Bahia, porra. That shit was crime. Salve pra Zupit de Uberlândia, Felipe Link. Vamos que vamos, Tairon. Salve pra vocês, cara. Tamo junto. Toma essa flash na cara, irmão. Você não tá de óculos, entendeu? Toma essa flash na cara, bro. Vamos fazendo a marcação, abrindo o get com a K na mão. O CT deve estar aqui na frente, se tiver com uma Mag 7 potente. Se ele não tiver com uma Mag 7, ele deve estar mais recuado, jogando igual um retardado. Eu vou pra cima com cuidado. Walk, pezinho no rei. Virou da flash, velho, safado. Esse round tá na mão, velho. Clã Fox tá jogando nada. O Axilio tá jogando pior que eu. Esse count tá na mão. Ó aí, ó. Falando? Grande.
Esse meio tá um oceano, nem me fala, velho. Tá passando até busão, velho. Tá passando os caras virando camiseta aqui na rua, velho. Very good song, my friend. I don't know what to mine or mine this anyway. In this Minecraft day, so beautiful. Minecraft day? Further down. This is not you, man. What I found. Mine diamond. É foda. Eu vou te falar que é foda. É foda. É complicado, galera. É complicado. É complicado. É complicado. My diamonds.